plano, ele é uma esfera e você joga visto de cima. E você vai dropando as peças em segunda pessoa, sei lá se eu posso falar isso. Ah, entendi. Ele é um jogo Nintendo 64, então esperem ver muitas texturas feias. Ai, Nintendo 64. E se alguém for jogar esse jogo aí, eu recomendo fortemente ver o tutorial do jogo, porque é um jogo bem diferente de qualquer outra coisa. Tava falando aqui, eu chamaria esse bloco aí de bloco de jogos que chamam Tetris, que não são Tetris. Que é o Tetris Attack e o Tetris Fear, em sequência. O Puzzle Bubble já não é Tetris, né? Mas tudo bem. É igual que a gente teve no primeiro dia, o bloco dos jogos que queriam ser Zelda, mas não são. É, esse aqui é o bloco dos jogos que tem Tetris no nome e não são. Foi sensacional, velho. Deixa eu ver, o Tug escreveu umas palavras ali. O pessoal fica chamando Candy Crush de Tetris. Meu Deus. É, esse aí é... O Tetris Attack, eu lembro um pouquinho mesmo. Os melhores Tetris jogos não são Tetris. Pode parar, Thiago. Oh, fala isso não. Pode falar que eu jogo o Battle Royale de Tetris. Olha só isso. É verdade. Eu jogo Tetris 99. Damn you, Nintendo. Por que que esse jogo não lançou para as outras plataformas? E é muito bom. Eu sei, eu fico puto, velho. Merda. É, filho. Depois vocês quiserem assistir um Tetris 99 Battle Royale. Depois vocês veem. É um... Basicamente, é você contra 98 pessoas. E somente um sobrevive. E já começou? Já começou, fi. Carai, que... Eu tava aqui de boa, pensando na vida. Esse jogo é muito longo, né? Ela vai jogar o modo que chama Rescue Mode 5-10, porque uma run completa desse jogo é tão grande que o leaderboard separa ele em partes, se eu não me engano, 3 partes. E você tem que juntar 3 mesmo. Vamos tentar entender aí juntos como é que funciona esse jogo. Você tem a esfera e o objetivo é salvar aquele bichinho que tá lá dentro da esfera. E aí os blocos vão caindo. Na esquerda tem a lista dos next jogo, do next peça que vai cair, próxima peça. E aí, repara que junta 3, parece bichinho. É isso que tem que fazer. Caraca! Louco demais, né? Nossa, muito! É, esse jogo é insano. Mas eu não gosto muito de jogar esse. Eu tentei jogar um pouquinho ele, não gostei. Eu acho que é porque ele é 3D demais pra mim. E aí... Ela tem que seguir aí. Deixa eu tentar... Você quer tentar traduzir o que o pessoal tá falando lá, mexicano? Vou tentar. Vai lá. Ele tá comentando lá que o Rescue Mode... Tipo, você tem que ir entrando na esfera, né? Como o Afaí já comentou, né? Você vai quebrando os blocos e aí você vai... Vai colocando. Uma coisa que... Deixa eu ver se... Olha lá, você repara que some quando junta 3. É, some quando junta 3. Você coloca uma peça em cima de outra peça já existente, pelo que parece. Sim, ele vai fazendo camadas. Igual o Tetris mesmo, só que ao invés de ser camadas no plano, são camadas em uma... uma cebola, né? Uma cebola de blocos. Tá várias camadas. Joga o Pokémon Puzzle League, faz em 3D. Ô Thiago, eu posso fazer isso, mas não agora. Bom, ele já abriu espaço aí pro bichinho. Já, bem dinâmico. É. Então esse jogo é um jogo muito intenso, né? Então... É um jogo bem brutal de correr, assim. É o jogo da cebola. É o jogo da cebola de Tetris. Ah, é. Cebola tem cavalo. E também faz chorar também, olha lá. Né? Cebola também é conhecida como esfera, é verdade. Mas não é só uma esfera. São várias esferas concêntricas. Olha só. Seja... uma coleção de esferas concêntricas feita de bloquinhos
de quatro peças. Esse é o Tetrasphere numa, nutshell. Casca de nós, né? E aí, eu tô sem áudio, Tati, ô mexicano. Se você quiser falar alguma coisa aí, que eu tirei o áudio do jogo. Tá. Da transmissão. Parece que o... Parece que o cara aí usou um tipo de bomba ali. É uma mocinha, cara. Chama Rebeca. Como é que é? Chama Rebeca. Quem que é Rebeca? A pessoa que tá correndo esse jogo. Não. A pessoa... A runner... Tô falando que naquela hora ali parece que usou uma bomba dentro do tá. jogo. Ah, entendi. Aquela... Então são muito rápidos, né? Eu tomei 4 minutos e minha cabeça já tá quase doendo. Eu tô querendo ver muito o próximo jogo também, o Puzzle Bubble do Super Nintendo. Puzzle Bubble é massa, é. Só que aí a run dele também é longa, também na faixa dos 40 minutos. Ontem eu peguei ele pra jogar um pouquinho, pra sentir o jogo mesmo e comparar um pouquinho com a versão do Neo Geo. São um pouco, são diferentes, são outras fases e é legal. Ah, maneiro. Tentando voltar parece que também as peças costumam vir muito iguais, olha lá. O Next sempre vem um monte de peça seguida do mesmo tipo. Pra tentar provavelmente fazer algum esquema de... Facilitar algum esquema de juntar as peças da mesma cor. Mesmo tipo, quer dizer, né? Mesmo formato. Agora só tá vendo essa peça de L aí, que não é uma peça de 4 blocos. Então esse jogo não é um Tetris, não. Eu queria fazer uma reclamação aqui. Galera, esse jogo não é Tetris. Tetris tem que ter 4 peças. Tetris. Sensacional, velho. Você vê que parece que ela coloca as peças na parte amarela também. Isso não. Pelo que deu pra entender, tipo assim, ele pega a posição da peça. Vamos dizer que é uma reta de 4 lugares. O que ele vai fazer? Ele vai pegar uma posição que tem uma peça próxima de um combo. Caiu. Colocar essa peça em cima dessa outra peça, entendeu? Ele vai fazer uma sobreposição, entendeu? Ela. Aí quando ele coloca uma peça, as peças que estão adjacentes do mesmo tipo somem. Quando tem sim. mais de 3. Sim. Só que ele bota literalmente. Ele literalmente troca uma. A run, entendeu? Ela coloca uma peça em cima de outra peça. Então ele meio que deleta a outra peça que é parecida. Entendeu? Nossa, o mexicano resolveu tudo aí. Exatamente isso. E aí com isso ela limpa, descasca um pouquinho a nossa esfera. Isso aí. E nós aprendendo o comentário ao vivaço aí, galera. É bem interessante, parece, tipo, vou dar uma olhada depois nesse jogo, parece ser um jogo bem interessante. É um jogo legal. Só que, ele é muito, como eu disse, ele é muito longo, então pra speedrun, melhor né? O pessoal fez é certo em segmentar ele em pedaços. Pelo que parece, eu só não entendi se é Rescue Mode 5-10, porque ele vai até o 5-10. Porque vai do level 5 até o level 10. Ah, tá, então. Ué, mas ali no... Só vou assumir. Ali tá falando que a fase é a 2-9. Ué. Então eu acho que ele vai até a 5-10, entendeu? Será? Provavelmente. Aqui no... speedrun.com. Provavelmente ele vai até 5-10. Entendi. Provavelmente cada capítulo tem 10 fases e a... E você vê os modos aqui no leaderboard do speedrun.com, tem o resto de 5-10, 8-10 e 10-10. E os tempos vão aumentando mais ou menos proporcionalmente. Sensacional, velho. Naquela hora que ele sumiu foi pra tomar tequila. Na verdade eu fui pra desligar a máquina, velho. Ô Thiago, você tava falando aí de puzzle game de 45 minutos frito cérebro. Eu tô considerando fazer run de Tetris Effect. Nossa, Tetris Effect é... Eu fiz um teste pra ver o quanto tempo que eu consegui fazer. O tempo do leaderboard é na faixa de 30 a 40 minutos.
Eu fiz uma run semi-casual, jogando offline e tal, fiz por volta de uma hora. Cansa mesmo, viu? Nossa! Jogar uma hora de teto sem parar é bem puxado. Vamos ver se eu consigo diminuir esse tempo pra jogar meia hora de teto sem parar e conseguir fazer uma... submeter na maratona. Mas no caso do Tetris Effect funciona como? É tipo um sistema de fases? É um monte de fases que você tem que fazer uma quantidade de linhas que varia de fase pra fase, vai de 45 até umas 90. Nossa! E toca uns temas psicodélicos no fundo, cheio de partículas. Ah, é. Isso é padrão do Tetris. Do Tetris Effect. E basicamente é jogar a campanha do jogo inteira. O speedrun dele é fazer isso. Entendi. Pra quem não sabe, Tetris Effect é um jogo que lançou pra PS4, que aceita até o... Opa, ela morreu aí. Ela morreu? Morreu, tomou um dano ali. Parece que se você colocar uma peça em um lugar errado, você toma um dano, entendeu? Aham. Mas é, pra quem não sabe, o Tetris Effect tem umas coisas muito massa, velho. É, eu... Parece que o cara tá explicando por que ela tomou dano. O cara falou assim, ela tomou dano, e é por isso. Muito bom. Excelente, o cara não explicou. Ah, o bom é que o cara ali explicou que quando você termina uma fase, você recupera 2 pontos. Ah tá, ela tem 3 corações ali, né? Sim. Esse jogo 64 fica mais bonito no Wii VC. Será que tem jogo pra Wii VC? Esse jogo pra Wii VC? Deixa eu ver se tem. Provavelmente não. Pera aí, eu vou dar uma olhada aqui. Eu tenho todos os jogos do Wii VC. Olha, o mexicano comprou todos os jogos do Wii VC. É mais ou menos. É mais ou menos. Teoricamente falando, não tem nem mais o que falar, velho. O IVC nem existe mais. Eu sei. O Speed Barones falou que ele baixou o Torresmo. 260 GB. Então vamos parar de falar de Torresmo aí, porque tá na hora do almoço e eu não sei ainda. Eu vou ficar aqui mais umas 2 horas. O IVC coleção norte-americana é 6 GB. Ah tá, 260 GB deve ser o full set do Wii. Deve ser. Se bem que não, tem muita coisa ruim. Pokémon Battle Puzzle League. Como é que é o nome desse jogo mesmo? Esse aqui é o Tetris Sphere. Tetris Sphere. Nope, não tem não. Beleza. Talvez. Talvez ele tenha no IVC do Wii U. Porque o IVC do Wii tem menos jogos do que o VC do Wii U. Verdade. Pode ser que talvez ele tenha baixado a versão do Wii U, que tem mais jogos. Aí, como deu 260 GB, eu não sei, mas... minha live caiu, minha stream caiu aqui, eu tive que dar um F5 e tô vendo 2 propagandas ao mesmo tempo. Ah, tá, beleza. 2 propagandas ao mesmo tempo? Eu tô com as 2 páginas, tanto a da Speed Gaming quanto a do a Retro Game Live aberta. Deixa só da Speed. Tipo, dá um pop-up no chat e deixa só da Retro. Vou fazer isso. Mas aqui tá de boa, aqui aguenta. O problema é que às vezes minha live cai sozinha. Independente. Entendi. Do que tá acontecendo. Entendi. Mas tomou um dano ali. Voltando aí ao intenso mundo do Tetrisphere. Né? Eu tô tentando cavar aí nas beiradinhas pra ver se aparece a nossa bolinha fofa dos olhos, né? Grandes. Ele parece bem desesperado ali dentro, deve estar bem ruim ali. Né? Ela colocou numa posição bem mais ou menos ali. Ela literalmente... Pelo que parece ali, o... Espera, né? Espera aí que não caiu tudo aqui pra mim. Não sei se... 8... Parece que ela pode sair com blocos de 4 a 8. Depende muito. Não é terrível sobre o console, mas pelo menos...
Tá uma bosta. Veio um foguetinho ali que eu também não entendi muito bem do que é. Tem uma pokebola com timer do lado direito. Parece que é aquela pokebola ali. É onde tem os power-up, né? Aí parece... Você tá me escutando, Rafael? Tô. Ah, tá. Parece que aqueles power-up ali... Como fala? Parece que é aleatório o power-up. Parece que é aleatório. E cada power-up tem um poder diferente. O foguete é só, tipo, ele vai aonde você mirar e explode. Entendi. E a minha Tetris... A minha live está travada aqui. Aqui também. Voltou. A minha da Retrotone ainda tá travada. A minha voltou, os dois. Ok. Pegando essas pecinhas de L aí, tentando quebrar o máximo possível pra abrir o buraco, e você vê que ela não tenta limpar muito em volta, ela tenta abrir o mínimo possível pra poder salvar a nossa bolinha fofinha. Sim, é o que eu tava comentando, parece que a bolinha central é entre 4 quadrados e 8 quadrados, pelo que eu vi. Pelo menos até agora o máximo que eu vi foi 8 quadrados, mas é bem... Ah, viu como é que ela agora já tá precisando de 8 blocos? Verdade. Deixa eu abrir aqui o áudio agora pra ver o que eles estão falando. Falou que à medida que você avança no jogo, ele vai ficar bem mais desafiador. No início o timer fica azul, que fica ali no canto direito da pokebola. Não, o Gluton, é dependente. Mas tem fase que é menor. Tá, agora eu não entendi. Ele falou de algum timer amarelo aí, um timer vermelho que eu não entendi. Eu acho que é o timerzinho da parte da pokebola. Eu acho que ele deve mudar de cor, se for o caso. Eu não também não consegui entender direitinho ainda, não. Não. Bom, ele vai usar o power up aí. Todos esses blocos que ficaram cinzas, ele explode. O Sansini fez um comentário aqui que eu tô meio confuso, porque a runner chama Rebeca. E ele falou que tem que ter bolas pra fazer runner desse jogo. Eu acho que não. Isso deve ter sido alguma piada que ninguém pegou, cara, Sansini. Isso provavelmente foi alguma piada à toa que ninguém pegou, infelizmente. Tudo bem. O pessoal só mandou aquele badum. Oh, caraca, esse aí é gigante, velho. Pelo amor da Tá muito rápido, velho. Ali pra... Você vê que tanto o timer tá diminuindo rápido, quanto o jogo tá bem mais intenso. Sim. Oh, tá escolhendo um lugar aí pra colocar. Parece que de vez em quando ela coloca o bloco justamente já em cima um do outro. E tem hora que de vez em quando ela coloca do lado a peça. Uhum. Depende muito da situação. E aí ela tá no 4-6 agora. Já não falta muito não, hein? Imagino que falte porque a curva de dificuldade aumenta abruptamente, né? Pode ser que na fase 5 a gente já veja a putaria acontecer quase. Essa a Rebeca é do Chile, acabei de ver aqui no leaderboard do Speedrun. Que legal, é. Que massa. Sul-americana for the win. E só tem 3 scores no leaderboard. Os 3 têm exatamente 6 meses. Então parece que a galera resolveu começar a correr o jogo junto, correu e cancelou. Quem quiser um quarto lugar mundial aí, ó. E um WRBR. WRBR. Alguém tem que fazer um emote de WRBR.
Pô, o Casanelli mandou um emote aí muito bom, velho. Era metade do globo com WRBR embaixo. Sensacional, velho. Resolvido. É do Nila. WRBR, velho. Sensacional esse emote. Aí, WRBR. Melhor meme, velho. É, o Thiago tá comentando aqui no chat que ele não entendeu porque o arma dele tava com a qualidade tão ruim. Eu também não sei. Cara, provavelmente... Mas é bom que as cores ajudaram, né? Pelo menos. Provavelmente, conhecendo, acredito que foi a Speed Gaming, a Retroton, que esqueceu de aumentar a qualidade. Ou foi algum problema no OBS. Porque eu já vi uma vez o meu OBS simplesmente jogar a qualidade da minha live pra baixo sem querer. Dá uma olhada depois no OBS, dá uma olhada no output aí do seu encoder. É, mas ele fez live hoje mais cedo, acho que ontem à noite. Não, o Rafael, o pior que no meu caso deu justamente depois que eu fiz live pra assistir a maratona online. Foi algum problema que dá de vez em quando. É padrão, velho. De vez em quando acontece. É, ou pode ser eles mesmo. Depois você olha aí, Thiago. É, e aí você. Tipo, pergunta lá se deu certo. A resposta provável é: foi a Retroton. A resposta não provável, mas que. Ai, tá triste hoje a minha internet. Meu output tá 2300 de upstream, tô falando da resolução, não do bitrate. Porque se a resolução tiver 360p e o bitrate lá em 6000, continua uma bosta. E aí, William, bom dia! Ah, então... Oh, o jogo tem... E aí, William, beleza, cara? O jogo tem personagens. Você pode escolher pra jogar. Sério? Sério. Caramba. Só falou aí. E tem um motivo pra escolher o personagem que ele escolheu, mas eu não consegui entender por quê. Provavelmente deve ser em relação a Power Up. Creio que sim. Vai trocar agora pra Dinamite. Ô, louco, é tipo aquela Dinamite da banana do... Você taca a banana, o bagulho se transforma em 30. Agora ele vai usar mais um power up aí pra abrir mais. Já descobrimos aí que o nosso amigo aí circular aí é bem grande aí nessa fase. Os status não importam muito? Sim. A bolinha. Agora acho que a gente vai pro capítulo 5. Estamos no capítulo final. E vai até os 5-10. Pelo que parece, sim. Se não for até os 5-10, a gente tomou um GB. Loucamente. Loucamente GB. Dá pra ver que o próprio ritmo do jogo mudou muito, né? Sim. No começo do jogo ainda era meio lento aí, agora já tá bem. Toca música eletrônica super. Não sei se dá pra ver aí na stream. Toca um batidão bem mais agitado. Um batidão, meu Deus. Batidão, se você falar batidão pro mexicano, ele vai achar que é a música típica do estado dele. Boa. Que não é a Paraíba. Essa foi boa. Toque Skrillex, meu Deus. É, parece que realmente a maioria dos inimigos aí no capítulo 5 devem ser aqueles inimigos bem grandes mesmo. Tipo, você tem que dar aquelas aberturas de mapa bem grandes.
Olha esse jogo, cara. Tem uma draw distance que a própria esfera não carrega os blocos direito em volta, olha só. É porque é muito bloco, velho. Não, não dá pra... O Nintendo 64 frita. O draw distance do Nintendo 64, ele frita. Porque o problema desse jogo aí é que todas as peças são movíveis, então pra... É muita física pra calcular. É muita física pra calcular. Aí o draw distance é... O mínimo possível. Só metade da esfera. É o que que eles falaram? Não, eles eu não ouvi não. Eu falei que o draw distance é só metade da esfera. Sim, sim. Mas será que se a gente for pra pensar, também não precisa ser da... também mostrar o outro lado da esfera, tá ligado? Teoricamente falando, a única diferença é que hoje em dia um jogo desse, o draw disso não ia aparecer. Mas ele teria do mesmo jeito, entendeu? Aham. É, basicamente agora parece que ela vai demorar um minuto quase pra cada fase. Tá bem mais puxado mesmo. Tá bem mais puxado mesmo. Bem... Mas deu. Esse aí deu. É. Ela já tá na 2-3. Então a gente vai vendo aí. Ela passando aí por cima dos blocos. Virando aí. Esse cara fala inglês difícil de entender. Ele tem um sotaque meio doido, né? Até o outro ele virou e falou assim: desculpa, eu realmente. Ô, louco! O outro comentarista ali mandou. Ih, desconectou minha voz. Alô! Alô! Desconectou minha voz. Até o outro cara ali comentou que não tinha conseguido entender o que a pessoa tinha falado, velho. Sim, feels bad, velho. Cara, internet de domingo é padrão, cara. Padrão. Domingo de manhã, internet é uma bosta. Bom, mais um bichinho resgatado aí. Estamos chegando aí no final aí da... Já estamos no 5-4 aí. Acredito que ela vai conseguir fazer um save time aí legalzinho. Provavelmente ela vai fazer uma coisa em comum nessa maratona aí, que é subestimate. Não, é, né, confirma, agora, né, pena que a gente não inventou isso mais cedo na maratona, né, mas agora pra todo overestimate a gente tem o seu thug de mamada. Boa. Inventaram aí hoje de manhã aí. Tava uma confusão aí sensacional aí. Ah, quem tá comentando é o FFR e o Julian. FFR é da comunidade Puzzle, o Julian é o que tá jogando o Aladdin. Ah, maneiro aí. Selo tanque de mamada aí. Quem mamar aí na maratona aí tá convidado aí pra Mamaton. O Julian é da Colômbia, o Julian? O FFR é do Canadá. Ô, louco. Mais um power up aí. Tem mais que é tipo um imã. Ele vai pegando todos os blocos ali. Tipo, você vai só mirando e vai pegando. E aí, galera? Ele tá falando ali pra ir gastando a mágica enquanto possível pra tentar quebrar o mais rápido possível. Vamos ver como é que vai fazer aí. Vocês estão me escutando ainda? Ele tá comentando. Então, estão escutando sim. Ele tá comentando que a trilha sonora é muito boa. Vocês estão ouvindo a trilha sonora aí, galera? É, eu só estou escutando um pouquinho.
Eu quero ver se o chat tá escutando, porque eles ouvem diferente da gente, né? Sim, sim. Eles teriam que colocar muito mais alto pra conseguir escutar. Eu posso falar mais baixo. É, imaginei. Quando eu tava assistindo mais cedo, eu também não tava ouvindo, não. Putz, she's bad. Tá falando que não dá pra escutar, não. É, mas a música é boa. Depois você joga aí. É, esse é um daqueles jogos que vale a pena você dar uma escutada depois da trilha sonora. Sabe aqueles eletrônica de balada? É isso aí. Eu jogou uma bomba? Uma vez aí, o míssil. Nossa, deu uma bela abertura dessa vez. Mandou bem. Tá quase abrindo. Já falta tipo 4 pedaços, é bem pouco. Nice. Baladinha, baladão. 5-7 aí. Né? Parece que ela vai fazer com quase 10 minutos aí de subestimate. Muito bom. Né? Não convida ela pra mamatom. É, ela joga direitinho aí. Ou a gente acabou de jixar. Pode ter isso também. Às vezes o 5-10 dura 10 minutos aí. Pô. Fico pensando como seria o boss final desse jogo. Não deve acontecer porque esse jogo ele vai jogar só um pedaço run é só um pedaço do jogo inteiro, né? Então não deve ter um boss final, não. Eu fico pensando se esse jogo tem boss. Se eu fosse o chiteiro falando, ia passar dos 60 minutos. Eu fiquei sabendo aí, o chiteiro ele tá fazendo maldição para os runs que ele comenta. Sensacional, velho. Chiteiro aí é o caster permanente da Mamaton aí. O cara faz todo mundo. Bom, ele agora. 5-8 aí. 5-8. Tá chegando. Ok, Rafael, desculpa aí, vou ter que sair. Beleza, mexicano, valeu aí. Até mais aí, gente. A gente se vê de tarde aí em alguns jogos como Homem-Aranha aí. Bom almoço aí pro senhor. Bom almoço aí pra todo mundo aí. A gente se vê mais tarde, gente. Fui! E agora o mexicano vai desaparecer misteriosamente. Vou tentar pegar o que o pessoal tá falando aí no chat. Pegar na transmissão, desculpa. Nintendo only really runs SM64 very well, and usually not many other games. Ele comentou aqui que os emuladores 64 costumam rodar mais 64 bem, mas esse jogo e vários outros não tão bem assim. Então, parece, eu não escutei o início direito não, mas eu acho que ele não recomenda emuladores. Uma pena, né? Vai ter que ter esse jogo aí. Ele falou também que existe um TAS muito antigo. Um TAS é uma run feita com emulador, muito câmera lenta e tal, usando save states. É um jogo perfeito, mas é bem antigo. Fazendo time trial, tentando fazer o maior score possível. Talvez hoje teriam estratégias para ser melhor, mas só tem esse antigão aí. O mexicano vai voltar comido. Depois que eu fizer aí o Puzzle Bubble, ele deve voltar. Tá no 5-9 já, Rebeca. Eu realmente imagino que vai rolar um subestimate aí tranquilo. E vocês estão imaginando assistir um TAS desse jogo, galera? Cada frame, um movimento, deve ser muito louco. Agora eu tô com vontade de ver. Alguém edita aí embaixo no algum mod aí, não sei se é o Thug,
que o mexicano foi embora. E ele vai ficar, o próximo jogo também, ele não vai ficar, não. Falta só um pedacinho e salvou já. Achei que faltava só um pedacinho ali. Última fase do jogo. Acho que começou aí intenso. deixa eu marcar o tug aqui. Ah, não, já tirou. Ó, valeu, tug. Valeu, Dunk. Ô, Dunk, eu não vi que você tava aí, não. What's nice is that the game, you know, it starts off nice and easy, but, you know, o cara comentando aí que o jogo começa de boa, depois ele fica bem mais difícil. Talvez por isso também pode ser outro motivo plausível aí para poder fazer o jogo ser segmentado no leaderboard, né? Maybe she's building a mirror, or maybe she's gonna use a rocket at some point. I think she's gonna do the second option. Entendi nada que o Julian falou. Agora ninguém tá falando nada. Yeah, so as mentioned, this is the last stage, so as soon as the assim que a sombra desaparecer, é o time, então tá muito próximo já. Deve estar bem, bem próximo agora do final, que ela tá terminando de abrir o buraco aí. TAS é um... Ah, existe um código? Tem não. TAS é um... é um speedrun feito usando emulador e usando ferramentas de save state pra tentar várias vezes a mesma coisa e fazer uma run perfeita de um jogo, qualquer jogo. E... isso é contado separado, assim, no... existe uma comunidade de pessoas que fazem TAS, que é, não se mistura com a comunidade do speedrun. Assim, os speedrunners usam de técnicas que o pessoal do TAS inventa, mas seria fraude misturar os dois. Acabou? Deixa eu ver se acabou. Acho que acabou, só não pararam o timer. Pararam agora. E terminou essa parte do jogo. São atividades separadas, justamente aí, Sansini. GG. Foi um bom tempo aí. Bem menor do que o teammate, né? Esse não é WRBR, não, mas tudo bem. 4 minutos do PB, então foi um tempo bom, assim, pra um jogo desse que depende tanto de... é tão aleatório, não determinístico, né? O robôzinho arrumou a namoradinha. Destruindo o estimate. Esse jogo deve ser um ferro jogar bêbado. Esse, ao invés de ver 3 dimensões, você vê 4, 5, né? Parece inferno jogar sóbrio. O que é isso, cara? Yes, parece que o Sansini não é muito fã do jogo de puzzle.
game for you is